Olá, eu sou a Josi Paiva. E essa é Antina, Lavina. minhas filhas, meu motivo maior de buscar uma flexibilidade no meu horário de trabalho, uma qualidade de vida melhor para minha família. E desde que eu engravidei, eu comecei a pensar em formas de trabalho que pudesse agregar no meu financeiro, na minha flexibilidade de horário também. E antes mesmo delas nascerem, eu já estava buscando algumas oportunidades. E aí já tinha começado a trabalhar com vendas diretas, mas foi quando elas nasceram que eu tive a certeza que não seria uma renda complementar, que eu tinha que fazer disso, né, deste negócio, uma renda principal no meu orçamento. E hoje, né, tenho muitos relatos na nossa casa. Eu já tive uma queimadura no joelho, já usei lavanda, uso óleos para relaxar, para energizar, para meditar. Meu marido também usa, minhas filhas usam. A gente tem, né, uma rotina de massagem com elas, para relaxar antes de dormir, e concentração. A gente usa óleos para várias situações na nossa casa. Especificamente, com a Lavinha, a gente teve um relato bem interessante. Ela cortou o queixinho aqui, né, filha? Deu uns pontinhos e a gente usou o olhinho de melaleuca, né, Lala? De lavanda a gente usou depois para ajudar na cicatrização também. Mas logo de cara, assim, depois da retirada dos pontos, a gente usou o melaleuca, que combateu uma infecção e evitou o uso de antibiótico, inclusive. Foi suficiente para combater a infecção que estava iniciando. E comigo também, eu tive um acontecimento. Eu cheguei na casa da Poli Lessa, que é uma grande amiga, e ela que me apresentou a Doterra, e é uma das fundadoras da Doterra no Brasil. Eu cheguei rouca na casa dela, eu ficava rouca com muita facilidade, e ela passou o óleo de melaleuca também no meu pescoço, que é um óleo que combate infecções, viroses. É um óleo antisséptico, um óleo que é um óleo de, a gente fala que é um óleo de combate. E ele é muito bom para infecções de garganta, de ouvido, de conjuntivite, várias situações. Então, gente, eu saí da casa dela falando, eu estava rouca quando eu cheguei lá. Gente, eu achei que aquilo foi assim uma mágica. Então esse dia para mim foi muito marcante. Eu falei, de fato, esses óleos funcionam mesmo, né? E nós temos, né, constantemente substituímos nossa caixa de remédios mesmo alopáticos por óleos essenciais. Hoje a nossa quantidade de remédio é bem menor aqui em casa e a de óleos é bem maior, nossa caixinha. E hoje eu faço da Doterra o meu negócio principal e a minha fonte de renda principal. Com a Doterra, né, eu consigo assumir várias coisas no nosso orçamento familiar também, contribuir. E hoje eu e meu marido, a gente preza pela educação das nossas filhas, a gente consegue oferecer um ensino de qualidade, né, e uma qualidade de vida que a gente deseja. Então, é um negócio muito promissor, que a gente tem um mercado ainda enorme para crescer, e é uma empresa muito séria, muito sólida, que eu tenho orgulho de fazer parte.